No condenado planeta Krypton, um grande cientista pôs o filho ainda bebê numa espaçonave e o lançou à Terra. Criado por um gentil fazendeiro e sua esposa, o menino cresceu e se tornou nosso maior protetor, Superman. Mas quando astrônomos descobriram resíduos de seu planeta natal, Superman desapareceu. Você vai para longe, meu pequeno Kal-El. Mas nunca o deixaremos, mesmo com a perspectiva de nossas mortes. Você vai fazer da minha força a sua. Você vai ver minha vida através dos seus olhos. Assim como a sua vai ser vista através dos meus. O filho se torna o pai, e o pai se torna o filho.